Ele quem? O macaco. Aí ele falou assim: oh, não! Ele falou. Eu vi. Aí o mestre te falou assim: você tem que fazer três coisas pra você, pra eu te ensinar a fazer luta. Aí ele falou: ele limpou o vidro, limpou a janela, abriu a janela. Pra quê? Cavalo. Primeiro foi de quem que ele subiu em cima? Do galo! Isso, do então galo, vamos lá. Depois do cavalo, aí. Tá bom, um pouquinho de cada. Aí peraí. O galo foi atrás do passarinho. É. Aí o. Professor! Aí o. O galo era muito devagar, e o que aconteceu? Aí o macaco pulou pro cavalo, aí ele foi, aí o passarinho voou. Aí ah, depois você fala que foi. Quando o passarinho voou, ele voou em cima de quem? Quem sabe? Ele voou em cima da garça. Quem? Da garça. Isso. Professor. Eu. Professor. Peraí. Aí ele foi em cima da garça, o passarinho voou. Ele foi atrás. Aí o passarinho desceu. Aí ele tirou o pescoço. Tirou a mão do pescoço da garça. Aí desceu. Aí machucou o joelho. Viu, professor? E depois? Aí ele pulou e o sapo jogando. Mas primeiro quem quis pegar o passarinho? O passarinho foi perto da uma cascavel. Isso, e aí? Aí a cascavel tentou morder o passarinho. Só que aí o passarinho voou e... caiu em cima do sapo aí. Isso, e aí, o que o sapo fez nele? Aí o sapo chutou ele e ele caiu na água. Ele foi profundo, ele caiu e caiu na água. O macaco voou e mergulhou na água. E pegou aí ele pegou ele e levou lá nas montanhas pro mestre. Só vou falar com você.